Desgraça, viado. Ô, Gabriel, tô te entendendo, não, oi. Não, sério, tô te entendendo, não, oi. Você tá esperando muita bola no seu pé. Eu sou ponta, eu vou ficar lá atrás. Você não era ponta, não, você é lateral esquerdo. Então. Então, esquerda, ponta, meu filho, mas tem que correr um pouco mais atrás da bola. Obrigada a receber ali pra tacar. Não, obrigado não, meu filho, mas quem quer fazer o jogo, pega a bola. Você perdeu um golaço ali, ó, porque você não marcou o cara, o menino tirou. Ah, seu pulmão direito tá doendo. Ah, seu pulmão direito nada não, filho. Isso é porque é falta de prática. Não, vou marcar direito, você tá mar... 3 anos parado, mano. Não, interessa, você tá 3 anos parado, não. Os meninos também tá. Não, marcar direito, velho. Você tá recebendo a bola. Um ano e meio. Um ano e meio, eu cheguei. Uai, pois é. Não, mas mesmo assim...